Bom, agradecer a cada um, né, que... Agradecer a equipe nossa, que pela primeira vez, acho que vai ficar bem bonito aí, foi feito outro enfeite diferenciado de Natal. É, a equipe nossa pediu, falou, Isaac, prefeito, vamos gastar um pouco mais, vamos melhorar mais, vamos. Fica bonito, fica a imagem da cidade nossa e foi bem adiantado. Eu passei mais antes, tempo hábil, que hoje é 3 ainda, né? 3 de dezembro. A cidade tá bonita, tá bem limpa, tá a prefeitura bonita, os prédios públicos nossos tá bem conservado, então vale a pena ter uma representação bonita aí em homenagem de Natal e ao Senhor Menino Jesus. Comecei com os vereadores Maíra, os demais, a minha esposa e os demais que estão aí na praça, né? O padre que anunciou também. Então, agradecer de coração, estão aí para ligar já. A nossa equipe, né, que fizeram o trabalho, pegaram firme. Não foi pagada empresa. Na verdade, tem lugar que paga a empresa para fazer esse enfeite. Na verdade, compramos o enfeite, comprou, foi acho que R$8.000 de enfeite. Não é pouco, não. É bastante, o cordãozinho é caro, o sistema aí. Então, às vezes tem prefeitura que gasta 30, 50 mil com esse enfeite aí. Paga empresa, tal. Tá. O nossa equipe, nossos, aí, o, tipo, os funcionários e eletricista, né, que foi, ajudou a fazer o Pernambuco, quem mais? Pernambuco, fala aí. Pernambuco, o Adrian, também o eletricista, o Anderson, também o Duduzão, a Janaique, a Valdete, a Bailey, o pessoal que lutaram aí para que acontecesse. A Lorena, também a Janaique, todo o pessoal que está sempre empenhado, ajudaram no baile e também ajudaram nesses enfeites de Natal aí. Verdade, também já, o Osmar lembrou bem aqui, a Neri está ajudando a esposa dele, sobre aí o jantar. Jantar vai ser 21, numa quinta-feira. Estão preparando, aumentando um pouco mais, que aí aumenta mais gente. Todo ano tem que aumentar um pouquinho, colocar mais feijão, né? Mais feijão, é isso que fala? Aumentar o feijão? Aumentar o feijão? Mais água no feijão, é. Mais água que fala, né? É, estão aumentando. Essa equipe estão comprando, estão providenciando já bem adiantado também. Nós vamos ter agora, fim de semana, o rodeio, né, no Manduri. Parece que tem chuva, não tem chuva, mas está empedrado, está arrumado as estradas, representa que vai dar para tocar tranquilo o rodeio. E daí, já também, aí a 21, o grande jantar. E daí, é porco no rolete, costela e umas coisas que vai ter bastante coisa. E daí também vai ter uma mesa também, assim, que está ajudando as empresas, nossa equipe da agricultura aí, também vai ter isso. Dia 30 e 31, nem sei o dia virada certinha. 31 que gira, né? 30 tem o show com o Marcos Monteiro na praça e 31 a virada daí. 31 vai ter na praça, daí vai ser uma televisão com o Dor do Oi, mais a premiação do comércio, mais da prefeitura. A televisão, acho que o valor dos R$3.000, de última geração, que vai ser sorteada. A televisão quer que saia para Santana, para vir prestigiar aqui. Então vai ser a pessoa vai pegar na hora ali a senha, o número, para competir com essa televisão, para ficar em Santana. Então vai ser 31, né? 30. 30? 30. E 31 é só o show da virada aí. Ah, é virada, tá certo. 30 que vai ser. Não sei se cai numa sexta, mas nós vamos vendo aí. Então, só para recapitulando. Fim de semana agora que vem o rodeio. 8, 9, 10. 21. O jantar, já convidado o povo. E 30, aí sorteio de prêmios na praça, com mais essa televisão, né? Com o Dori. O Dori ali, da Fiquico, né? Que doou. Então, na verdade, mais isso aí. Então, eu já fico meio. Tem que estar falando, né? Falando, lembrando, porque a gente esquece, né? Eu tô até esquecendo isso hoje aqui, desse ligamento aqui dos enfeites. Dos enfeites. A gente acaba esquecendo. Tem que estar falando, é. Se o propaganda não precisasse, Coca-Cola não fazia mais. Todo mundo chega no agora que tem Coca-Cola, 10 Coca. É 10 dá bebendo, 8 é Coca. Ainda faz propaganda. Vai que mais mesmo? Vai ligar ou dá pra tocar o barco aí? Aguardando o padre. Vamos contar até 3? O padre vai vir? O padre vai vir aqui? Amém. Então vamos se preparar pra este momento. Fiz gagarejo a tarde toda com o Romã pra poder fazer esse momento agora. Nossa alegria. Então, juntamente aqui com o prefeito, representando toda a equipe, toda a preparação da praça, lá também da rua. Aí depois já ganhamos também até uns canos ali, né, para uns 100 metros de cano, que nós vamos depois também dar uma iluminada ali fora e lá dentro da igreja. Vamos lá então? Contagem regressiva não é para virada de ano, né? Mas é para acender as luzes, iluminando a nossa praça, a nossa cidade e nos ajudando nessa preparação
para o Natal do Senhor. 10. Vamos junto com o padre? Vamos começar no 10, né? 10. 9. 8. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. Aê, uma salva de palmas, iluminando a nossa praça. Olha que lindo. E que Deus abençoe todo esse tempo de preparação. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém.